Hoje a gente vai falar sobre reserva de emergência, que é o primeiro passo assim para quem vai começar a investir. Então, se você está em busca de montar a sua, ou se você vai começar a investir e quer saber o primeiro passo, para onde começar, confere o vídeo de hoje. Só que antes da gente entrar no conteúdo, eu queria pedir para vocês se inscreverem aqui no nosso canal e também ativarem o sininho das notificações para ficarem sempre por dentro de tudo que acontece por aqui. Primeiro, antes da gente começar, é importante que você saiba o que é reserva de emergência ou reserva de oportunidades, de sonhos, você que sabe, você decide como chamar. Mas é um dinheiro que fica ali guardado para grandes oportunidades ou para eventuais emergências. Por exemplo, a perda de um emprego, alguma doença, uma viagem inesperada. As situações são diversas. E elas, de fato, podem acontecer e te desestruturar financeiramente. O intuito da reserva é ter um dinheiro ali de pronto para que você não tenha que passar por perrengues ou mesmo ter que pedir dinheiro emprestado, o que a gente sabe que é constrangedor e caro também. As taxas do cheque especial, por exemplo, podem facilmente ultrapassar a marca de 300% de juros por ano. E o ideal é que você invista, aplique o seu dinheiro em produtos com alta liquidez, ou seja, que seu dinheiro fique bem perto de você quando você precisar dele, que você consiga, né, resgatar o dinheiro no máximo no dia útil posterior e também que tenha baixo risco. Seu investimento não pode ficar oscilando, seu dinheiro não pode ficar oscilando, porque senão quando você precisar dele, pode ser que o valor diminua. E aí aquela quantia que você queria, que você estava contando, pode ser diferente do valor que você aplicou. Mas bem, vamos aos passos. O primeiro é que você deve saber o seu custo de vida. Isso porque é recomendado que a reserva tenha no mínimo 6 meses do valor do seu custo de vida. E para saber o seu, é só colocar na sua planilha, numa planilha, pode ser do Excel, no aplicativo, como você bem quiser, os gastos que você tem. Isso vai te ajudar também a organizar o seu orçamento. Anota lá todos os seus gastos fixos, seu aluguel, suas contas, o quanto você gasta em média com transporte, alimentação e multiplica esse valor por 6. Esse vai ser o valor que você vai chegar, que você precisar chegar na sua reserva. Só lembrando que isso vai depender muito do vínculo que você tem com o seu trabalho. Por exemplo, se você for profissional autônomo, sua reserva vai precisar ser maior. Vai precisar chegar aí para cerca de 12 vezes o seu custo de vida. O segundo é escolher o seu investimento. E a gente falou sobre a necessidade dele ter mais liquidez. Então, uma boa alternativa são os fundos DI ou fundos do Tesouro Simples, que eu sei que está disponível nas plataformas do BTG, da Órama e da Pi também. E você pode investir também diretamente no Tesouro Direto, no Tesouro Selic. Ou mesmo em CDBs com liquidez diária e que rendam no mínimo 100% da taxa DI. Muita gente pergunta também da Nuconta para a reserva de emergência. E para quem não sabe, a Nuconta é uma conta de pagamentos do Nubank que rende a taxa Selic, que é a nossa taxa de juros. Então você vai deixar o seu dinheiro ali na conta, como se fosse uma conta corrente mesmo, mas ele vai render bem mais e ainda mais do que a poupança. O grande problema da Nuconta é que ela não tem proteção do FGC, que é um fundo que protege o investidor em caso de falência da instituição financeira. Mais recentemente, eles lançaram um RDB, que também tem liquidez diária e também rende um valor ali aproximado à taxa Selic. Então, para quem vai deixar o dinheiro por mais tempo rendendo e precisa de segurança por conta disso, essa é uma outra opção. A Portocred é uma financeira que tem integração com a App Renda Fixa e tem uma característica muito legal. Eles oferecem liquidez em todos os seus produtos. Ou seja, precisou, eles retiram lá o dinheiro que está na aplicação e transferem para a sua conta no mesmo dia ou, dependendo do horário, né, no dia útil seguinte. Na Portocred, o investimento ele rende uma taxa progressiva. Então, conforme você deixar lá por mais tempo, vai render uma taxa maior, uma taxa a mais. E dá para abrir conta na Portocred pelo app Renda Fixa e ainda investir diretamente pelo app Renda Fixa. É muito mais simples assim. Uma dica também é olhar lá no nosso app investimentos com liquidez e aí é só selecionar a caixinha liquidez na sua busca, no filtro de busca e encontrar o que faz mais sentido para você.
escolhido o investimento, abra sua conta na instituição financeira que tem aquele investimento na sua plataforma. E esse é um processo bastante fácil e, na maioria das corretoras, bancos digitais e distribuidoras, dá para fazer no site ou mesmo pelo próprio aplicativo. E aí, definiu o valor da sua reserva, escolheu o produto que você quer investir e abriu conta na instituição financeira, é hora de aplicar o seu dinheiro. O ideal é que você invista uma quantia que não comprometa o seu orçamento, que não vai te atrapalhar. Então, lá na hora de montar o seu, defina quanto você vai investir todos os meses para esse objetivo em específico. Uma outra coisa é que você pode sim investir em outros produtos com prazos mais longos e até com um pouco mais de risco enquanto você monta a sua reserva de emergência. Não precisa estar focado só lá nela para aí depois investir para um objetivo específico, sabe? Monta uma carteira estratégica que contemple tudo que você precisa e defina o quanto você quer aplicar todos os meses em cada lugar que você vai aí conquistar os seus sonhos com mais tranquilidade e segurança. Isso eu garanto. Bom, pessoal, espero que vocês tenham aprendido como montar a reserva de emergência de vocês. E qualquer dúvida que ficar, falem com a gente aqui pelos comentários.